Hey guys, how are you doing? Eu sou a Nubia aqui do Letras Academy e que alegria é estar com vocês nessa live, mais uma live aberta tanto para os nossos alunos e alunas do Letras Academy, quanto para você aí que ainda não se tornou um dos nossos alunos e alunas e hoje essa live tá mega especial, afinal de contas, amanhã é Jogo do Brasil! Quero muito saber quem tá animado, quem tá animada, quero muito saber se vocês já estão aí organizando o como vão assistir aos jogos? Se vai rolar bolão com os amigos? Vamos conversando aqui e eu quero ver quem que já chegou para essa nossa live de hoje. Olha gente, a live hoje está mega especial, afinal de contas, né? Copa é esse momento muito legal que a gente se anima, né, com o futebol. Ó, oh, Irina mandou, hi, hi Irina, how you doing? A Yasmin também mandou, a Lady mandou, good evening guys, good evening Sileide. Ó, oh, essa galera tá sempre aqui batendo ponto nas lives, eu gosto assim, viu? Ó, oh, o Gabi aqui do Letras Academy já até mandou, quem que tá animado? E eu quero muito saber, viu, você tá animado, tá animada pra Copa, os jogos, pro jogo de amanhã do Brasil contra a Sérvia? Tchan, tchan, tchan. Quero saber tudo, viu? Ó, oh, a Palmira também mandou good evening. É, gente, a gente teve um atrasinho aqui, mas agora começamos oficialmente a nossa aula, viu? Ó, oh, o José também mandou hey you, hey José, how you doing? A Raquel, animada. Que bom, Raquel, também, viu? Tô bem animada aqui, tanto para nossa aula, quanto pro jogo de amanhã. Tô doidinha para saber... Se o, o bolão que eu fiz vai dar certo, se eu acertei. <laughs> Ó, vocês estão me ouvindo bem? Tá todo mundo ouvindo direitinho? Tá tudo bem? Quero muito saber. Se vocês estiverem me ouvindo bem e me vendo bem, me manda aqui no chat só pra eu saber se tá tudo certinho, tá? Ó, Deixa eu ver quem mais chegou. O Anderson chegou. Good evening for all. Good evening para todo mundo. Good evening, Anderson. It's really nice to see you here. É muito bom te ter aqui. Ó, oh, Faniel. Hi, Teacher Nubia. I'm here. Hi, Faniel. How are you doing? Ó, oh, que bom, gente. A Yasmin e a Irina já me mandaram aqui que estão me ouvindo, estão me enxergando. Que coisa boa. E, Gente, ó, oh, como eu disse, né? Amanhã. É a nossa estreia na Copa do Mundo. Então, será que dessa vez vai sair o tal do Hexa? Será? Inclusive, Hexa campeão em inglês aí para vocês já irem treinando, tá? É Six Times World Champion. Six Times World Champion! Então, vamos ver se essa nossa nossa esse, esse nosso título vai sair, né? Nessa Copa. Espero que sim, estamos aqui torcendo, né? E olha, gente, é muito. Essa live aqui, ela veio. Muito é, no timing correto, né? Afinal de contas, amanhã a gente estreia aqui na Copa do Mundo. É, a Copa tá acontecendo, né, no Catar. Então tá todo mundo super comentando sobre isso nas redes sociais e tudo mais. As músicas ficam muito em evidência nesse momento, por motivos óbvios. Afinal de contas, a gente quer muito ver os jogos, mas a gente também quer ver esse lado é, artístico, né? As músicas que vão ser lançadas a respeito e tudo mais. Então esse é um momento bem legal aqui pra gente poder estudar, todo mundo junto, e a gente entender ainda mais, né, sobre essas músicas que já rolaram nas copas passadas e nessa copa também. Ó, deixa eu ver aqui se tá todo mundo ainda me ouvindo, tá todo mundo ouvindo. Ai, que coisa boa. Arrasou. Ó, o pessoal mandou enquete aqui e a maioria tá achando que o Brasil vai ganhar. Tô sentindo que a gente tá confiante, hein? Ó, oh, essa lady aqui também mandou, que tá tudo certinho. Ó, oh, o Hexa já é nosso, com certeza, vão respondendo as enquetes aqui pra gente. E, gente, como que a gente fala, né, Copa do Mundo em inglês, né? A gente vai falar World Cup, World Cup, ok? World Cup. E aí, eu quero muito saber, gente, pensando aqui nessa World Cup, na Copa do Mundo, Quais são as músicas que vocês mais se lembram? Valendo! Eu quero muito saber. Vão mandando aqui no chat para mim. Afinal de contas, né? Hoje a gente vai aprender inglês com os hits da Copa. Então eu quero muito ver aqui quais músicas vocês mais se lembram quando a gente fala sobre esse assunto, né? Sobre a World Cup. Para a gente ver também várias, várias músicas e tudo. Então, vai me mandando aqui. Quero muito saber. As músicas que vocês mais se lembram quando esse assunto surge, né? Então, vamos ver. Quero muito saber. Ó, oh, o Gui mandou assim, Hexa garantido. Gui tá animado. A Sofia também, vem Hexa. Ó, oh, o Henry também mandou, Hexa vem. Ai, it's really nice to see you here, viu Henry? É muito bom te ter aqui. A Irina falou que ela lembra de Waka Waka. Oh my God. Oh my god, gente, olha só: Se Lady mandou, o Manuel mandou, a Daisy mandou, Waka Waka. Hum, já vou dar esse spoiler então: a gente vai falar sobre essa música na live de hoje. Gente, essa música é perfeita mesmo, eu confesso que também é uma das minhas preferidas é, ever, sabe? When it comes to World Cup, quando o assunto é a Copa do Mundo. Ó, oh, o Anderson mandou aqui. Teacher, you're very good as a cheerleader. You're beautiful. Oh my God. Thank you, Anderson. Ele falou assim: que eu sou muito boa como uma torcedora. Que eu sou bonita. Muito obrigada. Thank you so much. Gente, não dá pra não ficar animado, né? A gente tem que ficar aí, ó, oh, torcendo. Vamos juntos, porque também tô achando que o Hexa vem, viu? Acho que vai rolar. E, ó. Oh, a gente aqui tá comentando muito, né, sobre Waka-Waka. É, e eu tenho certeza que vocês sabem quem canta essa música, né, gente? Afinal de contas, é uma pessoa, assim, muito famosa, que tem vários e vários e vários outros hits, inclusive, que é a cantora Shakira. Shakira, Shakira. <laughs> gente, a voz dela é maravilhosa. E ela acabou se tornando, né, principalmente depois, né, de, de, com a canção Waka Waka, ela acabou se tornando ali um sinônimo de World Cup no mundo da música, né? Então, assim, a gente acabou de ver isso na prática. Muitos de vocês, a primeira música que se lembraram foi Waka Waka. Então, é muito interessante a gente notar como ela tá ali nesse meio. E, gente, antes da gente começar oficialmente, como eu comentei, essa live... Ela tá muito especial porque a gente tem aqui os nossos convidados mais que especiais, que são todos vocês. Essa é uma live aberta que a gente está fazendo do Letras Academy, especialmente para vocês, para todo mundo ficar afinado, afinado aí na hora de falar, conversar sobre a Copa e também sobre essas músicas da Copa, né, entender um pouquinho mais sobre elas. E não se esqueçam que no, na Black Friday o Letras Academy vai ter um mega desconto, um mega desconto. Então para você aí que quiser assinar é desse lado de cá, a lista VIP do Letras Academy fiquem à vontade, pode escanear o QR code, pode também dar uma olhadinha nos links que a gente vai deixar na descrição. Eu vou pedir para o Gabs também mandar aqui para gente o link da lista VIP, nela vocês vão ter acesso aos avisos, né, sobre tudo que vai rolar na black friday e gente a nossa plataforma tá com 50% de desconto vocês vão poder aprender inglês espanhol coreano por menos de 10 reais por mês gente é uma assinatura apenas para você poder ter acesso a todos esses cursos e aprender idiomas com música então, assim, não deixe de participar da lista VIP. O link tá aqui, o QR Code também. É uma mega promoção. Será o, será o nosso último desconto, tá? De 2022. E é muito provável que essa, essa seja a última vez que o Letras Academy vai estar tá por esse preço. Então, tá, assim, imperdível. OK? Não se esqueçam de conferir tudo, de compartilhar com a galera. É um ótimo momento de vocês adquirirem o curso e também até, quem sabe aí, ó, já comprar de presente para alguém para poder dar de Natal. Natal também tá chegando. Então, ó, o Gui até mandou aqui: "Já me inscrevi. Arrasou, Gui. Gostei de ver", viu? Então, gente, é... A gente é, também está disponível no Instagram, no TikTok, em todos os lugares. Podem ficar à vontade para nos seguir em todas as redes sociais, tanto é, para vocês poderem receber conteúdos gratuitos, quanto ficarem sabendo dessas promoções incríveis do Letras Academy, viu? E olha, hoje, como a gente está aqui em clima muito festivo, a gente do time do Letras Academy decidiu liberar uma atividade para a galera que está aqui. Na live, mas tem um porém, tem um porém, entendeu? A gente vai fazer com que essa live aqui tenha uma meta. Eu quero que no mínimo 60 pessoas estejam aqui com a gente aprendendo. Tá? Então já compartilhei com a família, com os amigos, com todo mundo que você conhece. E aí, se a gente atingir essa meta, eu vou pedir para galera do Letras Quer Me Enviar para vocês depois essa atividade, disponibilizar o link né, aqui na descrição para vocês poderem treinar ainda mais. Então gente, vai ser bem legal, tá? Não percam. Vamos bater essa meta aí, tá? Ao longo da live eu vou lembrando vocês. Então já deixem o like aqui e também já compartilhem porque Tá imperdível, todo mundo vai gostar e ainda vai ter atividade para vocês poderem praticar depois, então, gente, ó. A gente tá aqui conversando sobre esses hits da Copa, né? E a gente tem vários hits, né? A gente tem essas músicas aí icônicas, então vamos ver aqui é, as que a gente vai estudar hoje. Vamos juntinho, ó. Galera, falou aí Waka Waka. Eu já dei esse spoiler, já confirmei para vocês. Mas além disso, a gente também vai falar sobre ai, Better Together. Essa música, né? Também ficou aí, tá, tá ficando icônica já. É, é muito interessante. É a música desse ano, né? Então, assim, já estamos aí, ó, aquecendo no, no quesito musical para live e também para Copa, né? A gente também vai ver Lalala. la la Lá, Gente, sabe essas músicas que você bate o olho é, no, no título e já dá vontade de cantar? São as músicas da Copa, né? Oh my god! Então, tipo assim, só pelo título a gente já quer estar tá ali. <laughs> então, ó, Lalala lá, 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 a gente também vai ver hoje aqui. E é claro, Waka Waka. Porque, assim, não tem. This time for Africa. Samina, sa mina, é, e, é, Waka, waka, e, é, é. Ai, gente. Ó, oh, tem até que me controlar aqui, entendeu? Porque senão vai virar uma live de, de canto. <laughs> e eu tenho certeza que por aí também. Porque essas músicas são muito, muito boas. Grudam igual chiclete. Não é mesmo? Então, ó. Oh, a, gente, a gente sabe, né, que essa música, é principalmente né, a Waka Waka... É, bombou muito aí na época da Copa. Foi na Copa de 2010, inclusive. É, então, assim, a gente tem. Muitas lembranças, muitas memórias, né? Com essa canção. E ó, assim, a gente comentou que a Shakira acabou se tornando um símbolo, né, da Copa do Mundo com essas músicas dela que ficaram muito famosas aí, é, justamente por conta do evento. Mas esse ano a gente tem uma novidade que são, pras armies, o Young Cook, ele participou, né, lançou uma canção aí. Ele é um dos integrantes do BTS. E olha, ontem a gente teve live junto com a Águeda pra gente poder conversar sobre coreano e inglês. E gente, eu vi que muita gente gosta do BTS, inclusive já me manda aqui. Se você assistiu a live de ontem e também se você gosta do BTS, se você já escutou a música do Ian Cook, porque assim ficou muito, muito linda, ficou muito legal e assim a gente está tendo, né, essas músicas novas, essas apresentações super legais. Então, ó, na Copa de 2010 a gente teve Waka Waka, na Copa de que foi na África do Sul, né, no caso, na Copa de 2014 a gente teve é La la la, la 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 la, que foi aqui no Brasil, e agora a gente também é, depois a gente teve também no Brasil, né? We are one, e esse ano essa música Yeah Yeah Better Together que ficou aí irritando é, por conta da Copa. Então, gente, nessa live a gente vai aprender bastante sobre vocabulário, sobre como que a gente consegue, de fato, compreender essas, essas canções, né? Pra gente cantá-las com ainda mais é, propriedade, digamos assim. E olha só, vamos começar, então, pela música oficial da Copa desse ano, tá? Então, ó, a gente tem aqui aí, Better Together, é a Trinidad Cardona, ela cantou, né, ela é, canta essa música, é uma música bem legal, o clipe é bem bonito, super recomendo de vocês assistirem ao clipe, acompanharem a letra, a tradução, tudo certinho. E, gente, ficou muito legal, e aí, essa, essa, essa mensa, a mensagem, né, dessa música é justamente de União, de alegria, é, e justamente essa, essa, esse espírito de união dos povos durante os jogos da Copa, né? Afinal de contas, é a Copa do Mundo, tá todo mundo justamente com os olhos ali no futebol, os olhos no, numa comemoração, de se abraçar, de comemorar junto, de celebrar. Então, essa música fala justamente sobre isso. Então, a gente vai trabalhar aqui alguns vocabulários enquanto eu vou traduzindo a música aqui com vocês, ok? Ó, oh, aqui na descrição vão ter o link de todas as músicas que a gente vai conversar hoje. Então, essa live vai ficar salva, inclusive, aqui na nossa playlist do canal do Letras Academy em Inglês. Então, vocês podem acompanhar essa live depois, compartilhar com todo mundo. Vai ser bem legal. E, e assim, é, a gente consegue também, vocês conseguem acessar todas as músicas através dos links que estão aqui embaixo, ok? Ó, deixa eu ver aqui. O pessoal continuou falando sobre Waka Waka, isso mesmo, <laughs> que coisa boa. Ó, e a Slade falou que ela assistiu Yes, I watched, It, né? Tipo, ela assistiu ao clipe que eu acabei de comentar com vocês. É... Então, olha só, gente. A gente tem aqui essa música na tela e aí eu vou passar por ela junto com vocês para a gente conseguir notar algumas coisas interessantes. Então olha só esses versos aqui que a gente selecionou. You know we better together. Você sabe que somos melhores juntos. Ó, vocês estão notando ali que a gente deixou, eu deixei para vocês um roxinho, grifadinho entre we e better de olho nisso, tá? Vou fazer uma pergunta daqui a pouquinho e quero ver quem vai me responder. E aí logo depois, o oh, que que isso significa, né? You know we better together. Você sabe que somos melhores juntos. Depois a galera fala, don't wanna, don't wanna wait forever. Não quero esperar para sempre. Don't wanna wait forever, ok? Vocês notaram ali? Que eu grifei, né? Esse espaço. O que vocês estão sentindo ali? Por que será que eu grifei justo esse espaço? O que está faltando ali, gente? O que, que aconteceu? Vocês conseguem notar? Ó, oh, don't wanna wait forever. O que que que, que esse, esse roxinho ali tá indicando? Logo antes do don't. E também é em you know we better together. Entre we e better. Vocês conseguem identificar o que que tá faltando ali? Me manda aqui no chat. Quero saber. Tchan, tchan, tchan. Ó, oh, o, o Gabriel até mandou aqui pra gente que o Akawaka -Aka tá dominando a enquete, gente. Olha isso, 100%. <laughs> Muito bom. Vocês conseguem, gente, notar o que que tá rolando aqui? Nesse espacinho que tá em roxinho? Vou ajudar vocês. Aqui a gente tem é, um. Vamos olhar primeiro em you know we better together, ok? Então o que, que a gente tem aqui? A gente teria ali um verb to be, correto? Normalmente a gente vê essa frase como é We are better together. Concordam? Então o que, que rolou ali? A omissão do verb to be, né? Que é esse verbo que indica o nosso, é, se, se refere ao nosso verbo de ser. Ou está. Então, ao invés deles cantarem, you know, we are better together, ou até a mesma forma contraída, né? You know we're better together. Eles falaram apenas You know we better together. Conseguem notar isso? Isso é muito interessante, gente. E isso acontece, pode acontecer na linguagem informal. Inclusive no nosso curso completo do Letras Academy a gente tem uma aula inteiramente dedicada ao que a gente chama de AAVE. É, então assim é muito interessante porque esse esse, esse tipo de essa vertente né, de, do inglês digamos assim ela é um tipo de dialeto muito interessante que tem algumas particularidades na hora da fala, no momento da fala. Essa aula tá no nosso nível avançado do curso completo de inglês, então eu recomendo demais para os nossos alunos e, alun e alunas darem uma conferida na aula depois. E também para você aí que ainda não faz parte da nossa comunidade de alunos e alunas de se inscrever e vir aprender com a gente, porque gente é uma questão muito interessante, que fala bastante sobre esse dialeto, tá? Essa aula tá completa e aí a gente consegue analisar, inclusive, outros traços linguísticos a respeito. Show? Então, essa omissão, ela pode acontecer sim em alguns dialetos, em alguns contextos de linguagem informal. Por isso que eu grifei justamente esse espaço vazio. Ok? E aí, aconteceu a mesma coisa embaixo. Don't wanna wait forever. Mas, o que, que tá faltando ali? Né? Quem que não quer esperar para sempre? Quem que está cantando, né? Então essa pessoa canta na primeira pessoa. Então, I don't wanna wait forever. Eu não quero esperar para sempre. E de novo, foi omitido, ok? E também é uma característica de linguagem informal. Então, não precisa estranhar caso isso aconteça enquanto você estiver conversando com alguém em inglês e a pessoa omitir alguma coisa, é o sujeito ali. É um traço que pode acontecer, né, em alguns contextos informais. Oh, o Manuel e a Daisy tinham mandado aqui é, o sujeito, isso mesmo, gente, vocês acertaram, tá? E o Faniel depois mandou are better, exatamente. A gente está mais acostumado, né, afinal de contas, na língua, é, na norma padrão, né, normativa do inglês, a gente sabe que ali se encaixa o verbo to be, então we are better together. Ok? Então é muito interessante a gente notar essa omissão. E aí, logo depois, vamos seguindo aqui os versos, eles cantam: You know we better together. Você sabe que somos melhores juntos. The time is now or never. A hora é. O que, é que vocês acham, gente, que significa esse now or never? Deixei até grifadinho porque eu quero ver vocês me mandando aqui no chat. Now or never. Now or never. O que, que será que isso significa? The time is now or never. Vocês têm algum, alguma sugestão? Any guesses? O que, que vocês acham? Now or never. O que, que significa? Deixa eu ver se alguém vai mandar a resposta correta. Quero muito saber, viu gente? Porque isso é muito é muito é muito interessante. Ó, oh, até dando um contexto, justamente porque, igual a gente comentou, né? O sentido dessa música nessa, nessa nesse contexto de Copa do Mundo, né? E também nesse sentido de é, justamente ser sobre a Copa. Então, quando a gente lembra da Copa, a gente lembra de quê? De ganhar os jogos também para poder chegar na final e ganhar a Copa do Mundo. Então, aqui rolou uma brincadeira. It's now or never. It's now or never. Então, o que, que será que isso significa? Ó, oh, o pessoal mandou aqui e arrasou. A Palmira arrasou. Daisy, show. Ó, oh, o Manuel também. O Gui, Faniel, a Maria. Todo mundo mandou agora ou nunca. Isso mesmo. Now or never. Agora ou nunca. Então, assim, será que agora. O hexa vem, gente. It's now or never. É agora ou nunca. Então, assim, tá valendo tipo o nosso Hexa aqui e tem que ser agora ou nunca. It's now or never. Ok? Gente, vocês arrasaram muito. Ai, que orgulho! E ó, é muito legal, né? Isso a gente consegue usar em, em vários contextos diferentes. Então, já anota aí. Show! E aí, depois, continuando os versos, né? Eles vão falar o seguinte. I promise, I promise, I promise you now. Eu prometo, prometo, prometo a você agora. Everything, everything gonna work out. Tudo, tudo vai dar certo. Everything, everything gonna work out. Agora que a gente já comentou um pouquinho mais, mais no início, né? Agora há pouco. O que, por que, que eu grifei justamente esse espacinho ali? O que, que vocês acham, gente? O que está faltando entre everything e gonna? Everything e gonna. O que está que faltando ali? Me contem. O que, que vocês acham? A gente já comentou ali, né, que eu grifei justamente essas ocorrências de omissão, né, onde tem alguma coisinha é, faltando ali na norma normativa, né, da língua inglesa, mas que ocorre na linguagem informal. E aí, nesse contexto aqui, o que, é que vocês acham que é? Everything gonna. Bom, se vocês pensaram que a resposta correta seria a ausência do verb to be is, vocês acertaram, viu? Então, a gente diria, né? A gente vê muito comumente por aí, everything is gonna work out. Então, a gente insere ali esse verb to be, e aqui de novo rolou essa ausência, essa omissão. OK? Então, everything is gonna work out. Então é que eles omitiram o is. Show? Tudo vai dar certo. E aí, é muito interessante a gente notar também os famosos phrasal verbs, né? É, inclusive, vocês conhecem os phrasal verbs. Esse é um assunto muito, muito corriqueiro no inglês, é né, que gera algumas dúvidas e, e tal, porque Qual que é o conceito, né, ali de de phrasal verbs, né? São é, duas palavras, um verbo e uma preposição, enfim, um advérbio e tal, que juntas elas vão ter um significado diferente de quando elas estão separadas, ok? E isso, gente, ajuda muito a gente a aumentar o nosso vocabulário. Então é muito legal dar uma atenção especial para os phrasal verbs. Porque eles são muito úteis, eles são muito frequentes na língua inglesa. Então a gente vai ver aqui alguns para vocês já irem ó, gabaritando tudo, OK? Literalmente colocando para jogo essas esses phrasal verbs, tá? <laughs> e ó, o primeiro que a gente vai ver é justamente esse aqui que tá na tela, workout. Se a gente pega, né, o o significado dessas palavras separadas, work significa trabalhar, né? To work, trabalhar. Out significa fora, tá? Mas elas juntas, elas cri elas juntas, elas acabam se tornando um phrasal verb e aí elas ganham um sentido diferente. E aí, qual que sentido que vai ser dentro desse contexto aqui? O sentido de dar certo, de funcionar. Então, everything, everything gonna work out. Tudo, tudo vai dar certo, tudo vai funcionar bem. Então é muito legal esse esse phrasal verb nesse sentido aqui, porque a gente consegue ver como duas palavras juntas, elas vão ter um significado tão diferente. OK? Ó, oh, o Faniel tinha mandado aqui agora que eu vi is gonna. Isso mesmo. Então assim é muito legal a gente notar os phrasal verbs, tá, gente? Fica aí a dica, é uma ótima questão para vocês estudarem é, diariamente aí, terem tomarem bastante atenção com isso. E aí, continuando, a gente tem every tomorrow, no matter what goes down. Every tomorrow, no matter what goes down. No dia seguinte, não importa o que aconteça. No dia seguinte, não importa o que aconteça. E aí, assim como to work out, que a gente acabou de ver, a gente também tem esse outro phrasal verb que é to go down, que ele também tem esse, esse outro significado aqui dentro da música que é de to happen, né, de acontecer. Então, go, né, o verbo go, é, que conjugado né, na terceira pessoa vira goes, vai ser o verbo ir, ok? E down é baixo. Mas os dois juntos, as duas palavras juntas, go down, goes down, é de acontecer, ok? Olha só, gente, que mágica que é, né? Com duas palavras, você aprende, na verdade, três sentidos: o da primeira palavra ali, né, do verbo, do segundo, que vai ser essa partícula, que pode ser uma preposição, enfim, um advérbio, e também o terceiro significado, que é o que, que elas significam juntas. Então, assim. É maravilhoso, parece mágico, entendeu? <laughs> então é muito, muito bom. Então, de novo, goes down, acontecer, ok? E aí, depois a gente tem é, de novo, né? I promise, I promise, I promise you now. Eu prometo, prometo, prometo a você agora. Gonna be, gonna be sticking around, ok? Estarei, estarei aqui. Olha que legal, isso também, sticking around também é um phrasal verb e significa ficar. Permanecer em algum lugar. Isso é muito interessante também, ok? Então, sticking around, né? Ficar, estarei aqui. Gonna be sticking around, ok? É, eu estarei aqui, vou permanecer aqui. Every tomorrow, no matter what goes down, no dia seguinte, não importa o que aconteça. I promise, I promise, I promise you now, eu prometo, eu prometo a você agora, gonna be gonna be sticking around. Eu estarei, estarei aqui. Então aqui a gente já consegue ver mesmo essa essa, essa sensação né, de união, enfim, que essa música trouxe. Não é gente muito legal a gente conseguir entender como que. Tudo ali dentro da canção vai ser importante para o sentido dela. É maravilhoso. Então, olha só. É, para eu saber que vocês ainda estão aqui comigo, que vocês estão entendendo, acompanhando a live, manda para mim um emoji de bola de futebol. <laughs> para ser bem temático, entendeu? Quero que vocês me mandem, então, uma bola de futebol. Vai ser tipo a chamada, sabe? Para eu saber quem está presente. Ó, oh, até mandei aqui pra ajudar uma bolinha de futebol, que aí eu sei que vocês estão acompanhando aqui. E lembrando na, da nossa meta, tá, gente? Se essa live bater 60 pessoas assistindo aqui, acompanhando com a gente, a gente vai enviar pra vocês uma atividade super legal para revisar o conteúdo. OK? Show. Então, gente, ó, oh, vamos para a próxima música, tá? Que acho que vocês vão gostar bastante, que é justamente Waka Waka, eee Sananga nena. No, Não Africa. Gente, ai, fala sério, é ler o título e a música vem, né, na mente. É mágica, de fato. <laughs> então, ó, é, vi aí que tem muita gente que ama essa música, que lembra, fala de Copa do Mundo e lembra dela. Então agora a gente vai justamente aprender. Mais alguns phrasal verbs com essa canção, ok? É, essa música foi gente um hit é, gigantesco e provavelmente a maior música né de Copa do Mundo. Então eu vi aí que muita gente concorda, as enquetes não estão mentindo <laughs> e aí é por isso que a gente vai aprender aqui com elas essa música também, tá? Então ó, vamos olhar aqui juntinhos. É, os versos dessa canção com calma para a gente conseguir entender justamente o funcionamento desses phrasal verbs que a gente vai estudar dentro da canção. Eu amei que vocês super fizeram a chamada com as bolinhas. Arrasaram, gente. <laughs> então, olha só. É, a gente tem aqui, people are raising. As pessoas estão aumentando. Aumentando o quê? Their expectations. Suas expectativas. Go on and feed them, vai em frente e as alimente. Então, aqui a Shakira, Shakira, né? Ela tá falando justamente sobre o que? Essa sensação, essa expectativa que eu, inclusive, eu acredito que muita gente aí tá sentindo hoje, né? Nesse pré-dia pré de jogo do, do Brasil, da estreia do Brasil, que são as expectativas lá em cima. Tipo assim. Será que a gente vai ganhar? A gente tem que ganhar, vamos ganhar, vem extra, tudo mais. Então, o que? As expectativas estão lá em cima. Então, ela fala: People are raising their expectations. Tá? É muito interessante, né? Nas, nas músicas, gente, é uma característica justamente de, do gênero letra de música, né? A gente tem essas quebras nos versos, né? Então, People are raising. Aí corta Their Expectations, corta de novo e assim sucessivamente. Mas é interessante quando a gente consegue analisar esses versos juntos para a gente conseguir interpretar a música de uma forma ainda mais fluida, mais tranquila. De tensão. Mas agora voltou e aí a gente estava falando, vou até recapitular aqui. Pra gente ficar ó na mesma página a gente estava falando sobre os phrasal verbs que a gente tem aqui em waka waka this time for Africa certo então ó a gente tem aqui eu até vi que rolou uma enquete sobre o que que vocês acham que significa go on né então a gente já tava falando ali de people are raising their expectations go on and feed them e não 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 não, não. Então, a gente já estava falando sobre as pessoas estão aumentando suas expectativas. E aí, a gente tem esse go on and feed them, certo? A gente tem go on and feed them. A gente, eu deixei aqui em destaque go on porque ele é um phrasal verb, ok? Então, o que, que a gente tem aqui? A gente tem é, o, a questão de o go, o verbo to go significa ir. Ok? E on é essa preposição, sabe? Tipo, the books on the table, tá? Em cima da mesa. Mas eles juntos vão ter esse sentido de continuar. Então, ele fala, ela fala, né? Go on and feed them. Vai em frente e as alimente, alimentar o quê, no caso? As expectativas. Então, assim, tá? as expectativas estão lá em cima e vamos lá, vamos pra cima, vamos alimentar essas expectativas porque é um momento único, né, que a gente está vivendo. Então, go on é continuar, nesse sentido de ir. Então, go on, vai em frente, vai lá, vai fundo, sabe? Então é muito interessante a gente ver como que esse phrasal verb estar tá sendo utilizado aqui. E aí, igual eu comentei, né? Ela tá falando sobre alimentar essas expectativas todas, né? Que estão rolando ali justamente é, na Copa, né? Tipo, nesse momento muito importante. E aí, é justamente o que ela fala nos versos seguintes. Ela fala: This is your moment, né? This is your moment, no hesitations. This is your moment, no hesitations. Esse é o seu momento, não hesite. Então, é muito legal como a gente consegue ver aqui toda essa Construção, então, go on, vai em frente, vai para cima, realiza mesmo, alimenta essas expectativas, porque esse é o seu momento. A copa é o seu momento. E aí, ela fala: if you get down, get up. Então, se você cair, levante. Ok, então, if you get down, get up. E olha que interessante, né? A gente aqui vai ter dois phrasal verbs: get down. Que é esse, nesse sentido de abaixar, né? E aqui a gente traduz tá para cair. E depois get up. Então, de se levantar. Então, se levante. If you get down, get up. Se você cair, levante. Ok? Então, ó, a gente tem aqui esses dois sentidos. E é interessante a gente notar que esses dois phrasal verbs eles começam justamente com o verbo to get, ok? To get. E esse verbo, gente, ele já é famoso, assim, porque ele tem vários, vários, vários significados. Inclusive, se vocês quiserem uma live pra gente justamente poder conversar sobre alguns significados, né? Que essa palavrinha GET pode ter em alguns contextos diferentes, em algumas músicas diferentes, manda pra gente aqui no chat, porque eu vou adorar saber. E aí a gente prepara uma aula mega especial sobre isso, porque assim é um assunto muito rico, sabe? Igual a gente tá vendo aqui, get down, get up. Então, se cair, levante, ok? E aí depois ela até repete, né? Ela muda o iniciozinho. Antes ela falou assim: if you get down, get up. Se você cair, levante. A gente tem aqui if, que é essa condicional, né? O se. Si. E aí depois ela muda. Para tipo, when you get down, get up. Quando você cair, levante. Ou seja, a gente sabe que esses momentos, né? tipo a internet aqui, a gente sabe o que pode acontecer. Pode cair. Então a gente tem tanto a ideia de possibilidade de se cair, mas também essa essa noção de uma certeza, quando cair, não tem problema. Se levante. Get up. E aí o jogo continua, certo? Então isso é muito legal também. É a forma como esse iníciozinho ali do verso muda o contexto dele inteiro. E aí, né, gente, aí é só Alegria. Então aí ela canta Zamina Waka Waka Zamina This time for Africa. Então o que ela tá cantando aqui? Venha, venha de onde quer que você seja. É a vez da África. Então, ali, né, em 2010, a África estava sediando a copa, ela tava, literalmente abraçando todas as nações, né, que estavam chegando. Todos os países queriam jogar e todo mundo queria assistir. Então ela fala, né, nesse sentido de onde quer que você esteja, né, de onde quer que você seja, é a vez da África e a África tá aqui, né, justamente para receber todo mundo. Gente, essa música é maravilhosa. Eu quero muito saber se você ficou aí cantando ela junto comigo, porque olha, que que delícia, né? Tipo, que maravilha que é essa música. Inclusive, o clipe é muito bom, é muito colorido. Tem dança, tem vários jogadores aparecendo no clipe também. A Shakira dançando maravilhosamente, como sempre. Ó, oh, a Irina comentou aqui que quer. A Raquel comentou: hino atemporal. Sim, sim, Raquel, você arrasou nessa frase. <laughs> e é exatamente isso, gente. Então, é muito legal a gente ver a importância, né? Dessa, dessa música pra... Gente, essa música aqui também é muito interessante. Ela foi é, uma das músicas né da nossa Copa aqui, que aconteceu aqui no Brasil em 2014. Também é uma música que a é Shakira... Shakira, Shakira... Eu, às vezes, quando eu vou falar o nome da Shakira, eu lembro dela cantando Shakira, Shakira... Então, acaba que vem isso também junto. E olha que legal, gente. Ela cantou junto com o Carlinhos Brown. Então, assim, é uma música muito importante também, tá? Ela não é a música, não foi a música oficial da Copa de 2014. Foi a, a música oficial foi We Are One. Mas ela, essa música, né, lá, lá, lá acabou fazendo mais sucesso e eu curto muito. Então, por isso que eu decidi trazer ela pra vocês, ok? É, então a gente vai ver aqui agora alguns vocabulários relacionados ao futebol mesmo, assim, digamos assim. É, no clipe, inclusive, aparecem vários jogadores. Igual eu comentei, no clipe de Waka Waka, também aparecem vários jogadores. Então, aqui a gente vai ir pelo refrão, ok? Então vamos analisar aqui esses versos. Is it true that you won it? Is it true that you it it? É verdade que você quer isso? Então o que que a gente tem aqui, né? O verbo to want, que significa querer. Is it true that you want it? É verdade que você quer isso? Então to want, querer, ok? Aí continuando, né? Ela canta. Then act like you mean it. Então mostre que você está falando sério. Act like you mean it. You mean it, ok? É, to act, gente. É o verbo agir, comportar-se, ok? E to mean, é, talvez vocês conheçam essa, esse verbo né, como significar, mas ele também significa <laughs> é, querer fazer algo, ter intenção de fazer algo. Então, por exemplo, caso você faça alguma coisa é, com alguém algum dia, vamos supor que você, sem querer, Pisou no, no pé de alguém. E aí você vira para a pessoa e fala, I'm sorry, I didn't mean to hurt you. Desculpa, eu não tinha intenção, eu não quis, eu não é, queria, né? Te machucar. Sorry, I didn't mean to hurt you. Então, esse to mean, ele ganha esse significado de ter a intenção de, enfim, é de querer fazer algo é, nesses contextos, ok? Mas quando a gente pensa, por exemplo, what, what do you mean? What do you mean? Então, o que, que você está querendo dizer? O que que o que você está falando significa? Tipo, what do you mean? Ou então, what does it mean? Por exemplo, a palavra World Cup, né? Na verdade, co é, como que o que, que isso significa? What does it mean, World Cup? E aí eu vou responder para vocês. Ah, isso significa, né? It means Copa do Mundo, ok? Então, são contextos diferentes, é uma, uma, uma palavra aí que tem vários significados dentro dela mesma, ok? E olha que interessante, is it true that you want it? Ela que, questiona a gente, é verdade que você quer isso? Then act like you mean it. É muito interessante a gente ver, né, esse uso do then, then act like you mean it. Então, mostra que você é, tá falando sério. Ok? Então, é muito interessante porque ela acaba fazendo aí, né, esse, esse jogo é, com as palavras, desafiando, né, digamos assim, esses esses jogadores, por exemplo. E aí, ó, ela fala o seguinte: with everyone watching, with everyone watching, com todo mundo olhando. E olha que legal, né? É. Esse watching, né? Ele vem de onde? Ele vem do verbo to watch, que é assistir. E o que que a gente assiste numa Copa do Mundo? Gente, a gente assiste a partida do jogo de futebol, né? Então a gente assiste, assiste a essa partida. Como que é partida em inglês? É match. Match, OK? Então to watch a match, to watch a match. Percebam que é, o final né da palavra é igual a gente vai mudar os sons inis, iniciais então a gente é, é em watch watch o início é wa, watch e aí match match a gente fecha bem os lábios né para fazer o som do m do ma e match então to watch a match ok assistir a partida do jogo isso também é, é bem legal porque Vai ser uma palavra que vocês vão ouvir bastante, tá? É, durante a, a Copa do Mundo, né? Afinal de contas, é o um dia inteiro de partidas de futebol. Então, o dia inteiro estão ali acontecendo vários matches, ok? Ó, oh, o Manuel mandou aqui. You're mean. Você é mal. Verdade, eu, não que eu seja mal, né? Não que eu seja mal, mas ele apontou ali um outro significado para esse mean que a gente estava comentando antes. Então, quando é nesse sentido desse, é, essa palavra se torna esse adjetivo, your mean, então a gente está falando, nossa, você é maldoso, maldosa. Então, arrasou, Manuel. <laughs> Gostei do seu exemplo. Então, olha só, a gente tem é, tudo isso aqui rolando, tá? Então, não se esqueçam, match. Até coloquei aqui para vocês como que se escreve, match, que é essa partida, né? Esse jogo. É... E aí, logo depois, olha que interessante, né? É, a gente tem o seguinte verso: It's truth or dare. Can you feel it? It's truth or dare. Can you feel it? Então, o que que ela tá falando? É verdade ou desafio? Você pode sentir? Então, aqui é muito interessante, tá? Sabe aquela brincadeira verdade ou desafio que a gente tem em português? Truth or dare, tá? Então, o que, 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 que a gente tem aqui? A gente tem truth, que é verdade, truth, verdade e dare, desafio, dare, desafio, ok? E aí ela pergunta, can you feel it? Can you feel it? Então, você consegue, você pode sentir? Então, assim, esse, esse desafio, né? Toda essa, esse, essa ambientação ali de disputa, de competição. Can you feel it? Você pode sentir? Porque a gente tem ali o verbo to feel, que significa sentir. Então, é muito legal como essa música lá, lá, lá né? Ela vem é, muito mais nesse, nesse tom, inclusive, de desafio ali. Né? Então, as pessoas estão ali nesse momento de se desafiarem, de colocarem de fato tudo que elas sabem sobre futebol para jogo, entendeu? Para que elas consigam ganhar a Copa do Mundo. Show! Todo mundo ficou aqui juntinho, é, todo mundo conseguiu entender direitinho. Então, show! A gente tem mais um pouquinho para poder aprender com Lá. E aí, ó, que interessante! Ela fala o seguinte: Feel how the planet become one. Sinta como o planeta se torna um. A gente acabou de falar do verbo to feel, né? Que é sentir. Então, sinta como o planeta se torna um. Feel how the, world, the planet uh, become one. E aí depois ela diz: Beats like a drum to, to the same rhythm. Beats like a drum to the same rhythm. Então bate como um tambor no mesmo ritmo. Olha que interessante, gente. Esse verbo aqui é like. Vocês acham que ele significa o que aqui nesse contexto? Me conta. O que, que será que ele está significando aqui? Beats like a drum to the same rhythm. Beats like a drum to the same rhythm. Será? O que, que será que isso significa? Me conta. Ó, oh, a Mari mandou aqui, isso mesmo, tá? Ó, oh, o, Ma o Manuel, o, Fa o Faniel também mandaram. É, como? Isso mesmo, gente. Olha que interessante. A gente tá aqui falando, tava falando agora, sobre a palavra mean, né? É, que tem todos esses significados aí que a gente conferiu. E like é a mesma coisa. Por quê? A gente tem like no sentido de gostar. I like you, eu gosto de vocês. Então, I like you. Eu gosto de vocês. Nesse sentido de é, ser um verbo, né, que a gente vai usar para poder demonstrar afeto ou preferência, tipo, ah, eu gosto disso, eu não gosto daquilo, enfim. É, mas aqui a gente também pode usar ele para comparação. A mesma palavra, a mesma pronúncia, like. Lembrando que o é não é pronunciado. Então, não é like, tá? É, no caso, né, quando a gente está focando aqui na pronúncia do inglês, não a gente costuma falar muito, inclusive, de like é, de nos vídeos, né? Inclusive, já deixe o seu o seu like. Mas aí o som vai parar ali no K, beleza? Like, like, não like, ok? E aí ele vai ter, então, esse sentido de comparação, igual o Manuel, é, quem mais que mandou? Deixa só eu ver. O Faniel é, mandou aqui, é, que seria esse como, tá? Então, se transforma aqui, né, é usado para fazer comparação. Então, o que isso significa? Beats like a drum to the same rhythm. Bate como um tambor no mesmo ritmo. Então, todo mundo do planeta, né, se tornou um e tá todo mundo ali, ó, no mesmo ritmo. Então, e aí, para mostrar que tá todo mundo no mesmo ritmo, na mesma vibe, na mesma frequência, ela compara, né, essa emoção das pessoas a um tambor, ok? Então, bate como um tambor no mesmo ritmo. E aí, logo depois, temos... Hear the whistle, kick the ball. Ouça o apito, chute a bola. Aqui a gente já consegue notar vocabulário específico de jogos de futebol, né, jogos, em é, enfim, outros jogos que envolvam, né, a, a bola ali no caso. Então, a gente tem whistle, é, o apito, né? E ball, bola, ok? Então é, é muito legal. Então whistle é esse apito do jogo. E aí o que que vai é, a gente vai escutar, né? Esse apito. Então a gente sabe que alguma coisa importante aconteceu, enfim. E ball, tá? É, lembrando de fazer o som do l lá em cima, tá? Para não sair com som de u. Então não é ball, ball, ball. É ball, ball, ok? Vamos treinando aí esse L para a gente deixar a nossa fala cada vez mais assertiva, nossa pronúncia cada vez mais assertiva e também mais é, correta, ok? Vai ser ótimo. Então, lembra do L lá em cima. É, então, e o que, que acontece, né, gente, com essa. Ball. Assim que o, o juiz, o referee, ele apita, né? O, o jogo, quando o jogo começa, é a pessoa tem que o quê? Chutar a bola, né? Então essa pessoa precisa de kick the ball. Kick the ball. Então, to kick é chutar e a bola é ball, ok? Então, assim, eu tô mega ansiosa para poder hear the whistle, sabe escutar o apito e um de, dos nossos jogadores é kick the ball, chutar a bola pra gente conseguir, ó, ir rumo ao hexa. Por favor, bola no gol. <laughs> Vai ser muito bom, gente. Então, ó. Aí depois a gente tem os seguintes versos, né? Ela fala o seguinte: The entire world soars like an eagle. O mundo inteiro voa como uma águia. In real we play like we dance. No Rio nós jogamos assim como dançamos. E aí, aqui a gente tem de novo o like nesse sentido de comparação. In real we play like we dance. No Rio nós jogamos assim como dançamos. Então é muito legal que como a Copa tinha sido aqui, tem essa referência explícita ao Rio de Janeiro. Se você é do Rio de Janeiro, inclusive, ou já visitou, ou tem família lá, manda aqui pra gente no chat. Porque é muito legal essa menção, né? E aí, depois a gente tem only today, there's no tomorrow. Somente hoje, não existe amanhã. Leave all behind in this place. Deixe tudo para trás neste lugar. There's no space for fear or sorrow. Aqui é muito é interessante as palavras, né? Que as palavras chegam a ser bem fortes, justamente para trazer. Toda essa coragem para os jogadores, para as nações também, né, que estão escutando a música, porque a Shakira fala que there's no space, não há espaço for fear or sorrow. Então, para o medo ou a tristeza. Por né, gente? A Copa é uma celebração do esporte. E mesmo que a gente não ganhe o Hexa, é um momento que não precisa, não pode, né? Haver o fear, o medo de tentar, né? Ganhar ali a Copa, enfim, de competir. Mas também não precisa de ter sorrow, tristeza. Porque é um momento ali da gente celebrar com outras nações. É de fato um momento muito importante, muito legal. Todo mundo quer ganhar, né? Mas. É, o mais importante é essa celebração do esporte. E é muito bonito da gente ver é, essas, esses atletas, enfim, a valorização do esporte que muda a vida né, de tantas pessoas. A gente sabe o quanto é importante na nossa vida diária e também para a vida profissional de muita gente. Então, there is no space for fear or sorrow. Não há espaço para medo ou tristeza. Ok, gente? Ó. Foi muito legal de apresentar tudo isso pra vocês aqui é, na, na nossa live de hoje. Foi muito, muito legal. E aí, é, queria ver aqui com vocês uma coisa, porque a gente já está acostumados, com, já estamos acostumados né, com a nossa querida hora do print. Então, eu vou fazer uma pose, tá? Bem bonita. Vou colocar aqui bandeira de um ladinho. Para ficar temática, temática Copa. <laughs> e aí, vocês podem tirar o print aqui, tá? Para vocês poderem, aquilo que eu sempre digo, gente, exercitar direitinho esse vocabulário que a gente aprendeu, é, colocar tudo para jogo. Engraçado, né? Eu sempre falo isso nas lives e hoje tá assim, caindo como uma luva, porque literalmente vai rolar jogo. Então, ó, vou fazer aqui uma pose. Beautiful, bem bonita. E aí, vocês tirem os prints. E não se esqueçam que, caso vocês queiram, vocês podem marcar a gente no Instagram, nos stories, enfim, onde vocês quiserem. É só procurar lá, gente, arroba Letras Academy Inglês. Pode me marcar também, arroba hut com TH, que a gente reposta pra vocês, ok? Então, olha só, vou fazer a pose aqui, e aí vocês tiram o print, ok? Ó, fazer assim. Tiraram? Sai bem na foto, gente? Ó, oh, eu espero que sim, viu? Só só me falta depois eu ver no, nos stories e não ter ficado pose legal, espero que tenha ficado. <laughs> então, aqui a gente tem todo o vocabulário que a, gente, é, que a gente aprendeu aqui, ok? E, gente, lembrando também que caso você ainda não seja nosso aluno, nossa aluna do Letras Academy. A gente tá com um mega desconto. O QR Code segue aqui. Toda hora eu é rolado, né? Nunca consigo de primeira, mas vai rolar. Então, ó, ele tá aqui <laughs> pra vocês. Vocês podem entrar na nossa lista VIP. Gente, é, vai ser muito legal. De novo, a gente tem é, esse desconto, mega desconto da Black Friday. Então, acompanha a lista VIP, porque por lá vocês vão conseguir receber tudo certinho e não perder nada porque gente, é literalmente aprender idiomas inglês, espanhol, coreano com muita música e por menos de 10 reais por mês. Então assim tá imperdível dá para comprar para você, para sua família, para poder fazer aí ó, de presente de natal e começar já o ano que vem o que com o pé direito. Kicking the ball, né? já Já é, chutando essa bola aí de aprender idiomas e já atingir essa meta de vocês, sabe? Então é muito legal. Eu vou pedir pro Gabs poder mandar aqui de novo pra gente é, o link da lista VIP para vocês poderem se inscrever. E lembrando que é um preço, gente, que dificilmente vai voltar no Letras Academy. A gente tá é, muito certinho Então, ó, vamos. Aí, ó. Todo mundo correndo igual os jogadores para poder garantir o desconto. E também, gente, essa aqui é a nossa última live é, pré-Black Friday. Então, fiquem atentos, fiquem atentas, porque já já a Black Friday, Black Friday chega. E aí eu quero ver todo mundo se tornando nossos alunos e alunas. A gente tem cursos maravilhosos, muito, muito legais. Gente, tô até pensando aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Como a gente tá aqui falando, né, do Letras Academy, eu acho que eu vou mostrar um pouquinho da plataforma para vocês, para vocês poderem conhecer por dentro o que, é que vocês acham. Vai ser bem legal. Então, ó, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer isso right now. Então, ó, vou abrir aqui para vocês poderem. Ó, oh, a Irina até mandou. Sou aluna e amo. Gente. Sim, é muito, muito bom. E a Irina tá sempre nas lives, então isso também é legal. A gente tem essas lives abertas, mas também vão rolar e já rolaram e a gente sempre está preparando lives exclusivas para os nossos alunos e alunas. E agora a gente vai dar uma olhadinha aqui na plataforma. Vamos, vamos, comigo? Vai ser legal, gente, ó. Acho que vocês vão gostar de ver. Ó, aqui é a nossa plataforma, tá? Quando vocês entrarem, vocês vão ver aqui essa, essa página, ok? Então, ó, a gente consegue ver aqui que vocês vão aprender com muita música. A gente tem essa sessão, né, de hum, idiomas com música. Então, gente, são várias aulas. Tem aula de espanhol, tem aula de coreano, tem aula de inglês, tem aula de tudo. E são muito legais as aulas. Tem os nossos cursos aqui. Temos curso completo de inglês que vai do iniciante até o avançado. Então, assim, é muito legal e tudo isso, gente, com uma assinatura, ok? Olha só, eu abri aqui para vocês agora a nossa parte de é, idiomas com música. Gente, olha a quantidade de aulas que os nossos alunos têm acesso para eles poderem aprender a partir de uma música específica, várias. Coisas, então, assim é muito legal. A gente consegue é, explorar muito o que tem dentro de uma única canção e a gente vai desmembrando ali para vocês poderem entender junto com a gente sobre tudo isso. Então, a gente tem as aulas de inglês, de coreano, de espanhol. Tá muito, muito legal. Vocês podem ó apertar o play para poder assistir. Tem os nosso, o nosso fórum né, de comentários também. Então, é muito legal, é uma forma de vocês estudarem que se encaixa super no dia a dia. As aulas são mega curtinhas, tem no máximo 10 minutos. E é muito legal, ajuda demais a vocês manterem contato, tá? Com o idioma que vocês estiverem é, estudando. E é muito, muito bom, gente. Fica a dica. E olha só! Aqui, né, a gente tem a parte dos cursos. Olha que interessante. É, então a gente tem aqui é o curso de inglês, né, que eu comentei os, as aulas comigo. Então assim a gente continua aqui ó super juntinho. As aulas são muito, muito legais. Me conta aqui quem já é aluno, qual curso que tá fazendo no momento. Quero muito saber, tá? Até voltei aqui para ver o, o chat com vocês. Então eu quero muito saber. É, vai ser muito legal. Então, olha só: o curso também é intermediário, o curso avançado de coreano. Temos o alfabeto Hangul. Então, ó, ontem a gente teve live, né? Para a gente poder aprender um pouquinho de coreano com inglês usando ali a música Butter do BTS. E foi muito, muito legal. E aqui a gente tem também é, o curso né, de alfabeto coreano. É, temos aqui, né, a nossa playlist de aulas ao vivo, onde os nossos alunos e alunas conseguem é, ter, encontrar as aulas que são exclusivas para eles. Tem curso, inclusive, para professor, então, empreenda como professor particular de idiomas, muito legal. Outro curso de, de coreano, expressões em coreano para o dia a dia. Olha, agora temos aqui, espanhol. É, pronúncia e falsos cognatos em espanhol. A gente já teve uma live sobre falsos cognatos em inglês, gente, e foi assim sucesso de audiência, porque é muito importante a gente conseguir é, diferenciar. Lembra que eu comentei já com vocês em várias aulas sobre desconfiar, né, desses sentidos e tem esse tema também em espanhol. Como aprender idiomas com música, fora todos os outros cursos, gente, que em breve estarão liberados. É muito legal. Ó, vou abrir aqui. Para vocês terem uma ideia de como que é por dentro. As aulas são completas. Então, ó, por exemplo, a nossa... Ó, vou abrir aqui o de... Vou desafiar. Vamos abrir aqui o de avançado, entendeu? Então, olha só. A gente tem aqui, né, todas as aulas, tudo certinho. E aí, dentro de cada aula, a gente tem um vídeo, ok? Eu falando, hey guys! Então, olha só, gente. As aulas, ó... É 10 15 minutinhos no máximo são aulas assim que encaixam de verdade na rotina de vocês aqui embaixo a gente tem as discussões sobre a aula a playlist da aula aqui a gente consegue encontrar o material complementar que é perfeito nosso time arrasou em cada detalhe e aqui a gente tem também ó é a parte de exercícios que sim tem feedbacks então, gente, é muito legal e tudo isso, né, gente? Fora o próprio letras que vocês podem usar para poder acompanhar as letras, traduções das músicas, o nosso dicionário de pronúncia também, onde vocês conseguem, ó, sair e fazer depois só para mostrar para vocês o dicionário. Então, você consegue pesquisar por uma palavra específica e aí ele vai mostrar para vocês músicas onde essa palavra é ocorre, sabe? Então, é muito muito legal, assim, a gente consegue ter aqui uma playlist super é, maravilhosa um, com aquela palavra inserida e temos também, claro, é, a parte né, onde vocês podem fazer por um preço adicional, um valor adicional, contratar um professor particular para poder ajudar vocês aí a desenvolver cada vez mais o inglês, ajudando também em é, objetivos mais específicos que vocês tenham, enfim, é muito, muito legal e, gente, Fala sério. Nossa plataforma é perfeita, entendeu? Ó, não tem como ser modesta. É perfeita, é completa, é maravilhosa a nossa plataforma. Vocês podem sempre entrar, em, entrar em contato com a gente para poder pedir ajuda, tudo certinho. Ó, a Irina falou que tá no intermediário do inglês. Ó, oh, a Mari falou que tá fazendo o curso do Júlio de empreender como professor e ela falou que é muito bom, que ela recomenda, é maravilhoso. O, o Júlio é um professor, in, assim, impecável, gente, é muito, muito legal. Ó, oh, o Anderson falou: I take the English course and I love it. Arrasou, Anderson, é muito bom te ter aqui com a gente, viu? Muito orgulho e eu fico muito feliz que você sempre tá aqui com a gente, comigo aqui nas lives. Eu fico, assim, muito feliz, muito quentinho no coração. Ó, oh, a Irina até comentou, já comecei o de coreano e de espanhol. Gente, Irina, maravilhosa. E ela até mandou aqui que a plataforma é muito linda. E a Palmeira comentou intermediário do inglês. Que orgulho, maravilhosa. Continua arrasando, viu? Tenho certeza que tá arrebentando por aí. Gente, a nossa plataforma é incrível. Não se esqueçam de conferir os links, tá? Que a gente deixou aqui embaixo para vocês. E olha, eu tinha comentado com vocês sobre a meta, né? Da atividade e tal, que ia rolar a atividade, caso a gente atingisse é, 60 pessoas aqui assistindo com a gente, mas no meio do caminho a minha internet até cair, caiu. Então vamos fazer o seguinte, eu vou disponibilizar a atividade para todo mundo, para vocês poderem revisar o conteúdo tudo direitinho. Tenho certeza que vocês vão adorar. A gente vai colocar o link aqui, enviar também por e-mail. Então é legal vocês cadastrarem, tá, gente, na lista VIP, assim vocês garantem que não vão perder o link da atividade, o link do desconto. Então assim, clica no link, É coisa o escaneio QR code aqui também. Tenho certeza que vocês vão adorar, e aí vocês garantem que não vão perder nadinha, ok? Ó, oh, o, o Gabriel aqui do Let's Academy, ele falou que tá fazendo um intermediário. Arrasou, gaps arrasou. E assim, gente, o curso está lindíssimo. Nosso cenário é perfeito. Então, assim, os vídeos estão maravilhosos. É uma delícia de acompanhar as aulas. Tenho certeza que vocês vão continuar gostando sempre, porque é muito legal. Compartilha com todo mundo. E, gente, bom jogo pra gente, não é mesmo? Então, assim, aguardo. Quero muito saber depois. Marca a gente nos stories, tudo certinho. Quero saber quem que fez bolão e tudo. Quero muito saber. E, gente, é, caso vocês forem compartilhar amanhã alguma música que a gente é, viu aqui hoje pra poder comemorar algum gol do Brasil, o resultado do jogo, marca a gente, tá? Arroba Letras Academy em inglês. E também pode me marcar, arroba teacher no Behrut, porque eu vou ver tudinho. Quero muito acompanhar com vocês. Então, gente, muito, muito obrigada pela participação, pela interação no chat. Vocês são maravilhosos. Obrigada também por terem aí aguardado o retorno da internet. Que bom que deu tudo certo. E espero muito que a gente se encontre em breve. Semana que vem tem. A gente vai ter live no dia primeiro na verdade, tá, gente? E vai ser uma live muito, muito legal. Então, ó, fiquem de olho aí que temos mais lives por vir, ok? E não se esqueçam do nosso desconto. E é isso, gente. Ó, a Irina mandou aqui. Obrigada, Nubinha. Já tô animada, mais animada pra Copa. Ai, que bom, Irina. Fico muito feliz. Também, eu vou usar esse look amanhã, inclusive, pra poder, o quê? Comemorar, celebrar, assistir, fazer uma pipoquinha. Vai ser incrível. E é isso, gente. Um beijão para vocês. See you. Bye.